E aí, galera, aqui ó, comprei mais dois cactos para colocar no meu arranjo de cacto. É uma paródia Lenny House, eu acho que é assim que se fala. E um branco sem identificação. Tava sem ID, mas achei que ia ficar maneiro lá. Aí comprei. Vou estar abrindo aqui com vocês para mostrar o que eu faço também quando eu compro uma planta pela internet. Vamos lá. Vamos abrir aqui essa paródia Lenny House e outro cacto branco. Quando ele chega, primeiro eu invento uma história para minha esposa. Aí depois eu falo que eu comprei. Mas primeiro eu invento uma história. Vamos lá, vamos abrir. Comprei pela Shopee. Essa paródia eu já queria há bastante tempo. E ó, vem um recadinho, ó. Seu preparador do carinho, você merece. Obrigado pela preferência, confiança. Aí, vendedor tá de parabéns, ó. Recanto das Rosas Lindt. Veio bem embalado. É grande, achei que fosse menor, mas é um pouquinho. Esse aqui provavelmente é o branco. Ou é o Lenny House. Sujeirinha de leve na cozinha para ela brigar comigo depois, mas vai valer a pena. Ah, esse é o branco. Mas eu vou falar para vocês. Depois eu tava vendo, eu acho que esse aqui é o Lenny House mais novo. Esse aqui eu acho que é o Lenny House mais novo. Mas valeu a pena. Pelo menos vou ter dois. Não, não, não. Aí, ó. Já falando merda. Opa, falando besteira. Olha o Lenny House aqui, como é que ele é mais novo. Ele realmente é diferente. Se alguém souber a identificação dele aí, por favor, me ajude-me. Sofri um pouquinho no caminho, mas vieram bem seco. Aqui, ó, esses dois bonitões aqui que vieram, que vão compor meu arranjo de cacto. Antes de pular, vou falar para vocês o que que eu faço com eles. Só um minuto. Então, assim que eles chegam, primeira coisa que eu faço, eu dou uma limpada neles, né? Um pincelzinho, pum, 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 limpo eles bastante e deixo eles uns minutinhos na água misturada com água oxigenada, aquela 10 volumes mesmo de remédio de machucado. Para quê? Para dar um grau de oxigênio a mais, mas no cacto, na planta em si, no geral. Ela ficou aí, secou, né? A raiz tá bem seca. Aí dou esse up de oxigênio e depois planto. Então vou estar pausando aqui para fazer a mistura. É 1 litro de água para uma tampinha dessa. Perdão, perdão. É 1 litro de água para 2 colheres de sopa. E deixo uns minutinhos antes de replantar. Vou fazer a mistura aqui e já volto. Vamos lá. Como eu falei, vou dar uma limpada aqui para tirar essa terra dele. Assim de cima. Também dá uma. Esse aqui já foi. Agora esse aqui, o Lenny House. Já foi. Então vamos lá, vamos fazer a mistura. Como esse aqui é menorzinho, vai caber só 0,5 litro d'água. Vou fazer com menos quantidade. Vamos
Ó, pegou quase que meio litro. Então eu vou usar como se tivesse feito com meio litro. Se pro litro são 2 colheres de sopa, pro meio eu vou usar uma. E como eu tenho um toque, eu boto uma e mais um pouquinho. Misturo. E mergulho. Mergulho. Aí eu deixo aí, não precisa deixar muito tempo não, deixo uns 2 a 3 minutinhos assim, só mesmo para a raiz circular, para molhar bastante. Já vamos estar plantando. Eu vou estar pausando o vídeo e daqui a pouco eu volto. Então vamos lá, galera, vamos para esse replante aí. Passaram-se 5 minutos aqui com eles na água, com água oxigenada aqui, ó. E agora a gente vai fazer os replantes. Pensei na seguinte disposição: o Lenin House aqui e o outro mais gordinho aqui. Tá bom? Vamos começar. Esse vídeo aqui, esse arranjo aqui já tem um vídeo. Deu. Como eu fiz ele, dei uma modificada justamente porque eu achei esses dois cactos, o Lenin House e esse outro aqui, achei que eles iam ficar bonito aqui. Cavei muito, desce mais um pouquinho. Meu pincel mágico. Aquela apertadinha de leve. E já mais um pouquinho de substrato já pronto aqui para terminar de cobrir. Já foi um. Agora vamos pro outro.
Aqui uma fofada na terra. Pronto, está plantado o nosso Lenin House, nossa paródia Lenin House, eu acho que é essa. E o outro eu não sei o nome. Sinceramente, eu não sei o nome. Se vocês souberem aí, puder deixar nos comentários. Mas não acabou ainda. Falta um enfeite final para dar aquele aspecto desértico que a gente tanto ama. Vocês verem aí no canal como é que tava como é que a gente foi montado a princípio, né? Eu resolvi fazer essas modificações. Tive a oportunidade de adquirir o Lenny House. Adquiri e fiz. Aquela água que a gente usou, vai jogar aqui na terra, em volta deles assim. Não vou molhar eles, porque tá de noite, tá chovendo, eu não quero molhar eles em cima. Tchau. Quando terminar de secar, quando eles secarem bem, eu termino de limpar. Dei um grauzinho para a raiz desenvolver. E olha como é que ficou. Está aí plantado nosso arranjo. Ficou muito lindo. Valeu, rapaziada. Curte, se inscreve e compartilha.